Olha só, olha gente, olha só, é o rodeio. Itaquá. Tá muito divertido, tá divertido demais. Itaquá. Olha só, o rodeio, é isso aí. Boa noite, gente. Segunda noite de festas, nós já estamos nos últimos preparativos para iniciarmos o nosso rodeio nessa noite de quarta-feira. Sejam bem-vindos, vamos acompanhando nos painéis de LED da TV Rodeio, o vídeo da Prefeitura Municipal de Itaquaquecetuba e também dos nossos patrocinadores.